Mentira, menino. Ei. Oxe, esse homem não vai atirar, não, é? Demorou, viu? Ele atira já. Atira, menino. Ah, Ricardo, agora aí foi uma lapada, viu? Tu é doido, mano. Oxe, esse homem não vai atirar não, é. Vai deixar a bicha embora. Atira, menino. Ei. Oxe, esse homem não vai atirar não, é. Demorou, viu? Ele atira já. Ah, retiro da porra. Tu é doido aí. Receba. Aí é o cabo da luva de sniper.